Oi, gente, bom, tô aqui com mais um vídeo do jogo PKXD. E bom, gente, dessa vez eu vou estar decorando a minha casa com vocês. No primeiro vídeo que eu fiz explorando esse jogo, eu cheguei a mostrar a minha casa e tal. Então, não vou ficar mostrando como é que é, mas pra quem não viu, gente, é assim a minha casa, tá bom? Não tem muita coisa, eu apenas coloquei os móveis que já vieram, né, de graça no jogo. Ah, gente, de diferente, agora eu tenho o meu cachorrinho, que inclusive depois eu vou gravar outro vídeo, que é cuidando dele e tal, gente, comprando coisinhas para ele também. Mas nesse vídeo a gente vai estar decorando a minha casa, então bora lá. Bom, gente, eu juntei bastante dinheiro, como dá para vocês verem aí em cima, a quantia de dinheiro que eu tô, só por causa desse vídeo, gente, por causa que eu ia estar decorando, então precisava de bastante dinheiro para comprar coisas novas, né, gente? Bom, gente, então vamos lá. Eu vou começar, gente, deixa eu ver aqui, pela nossa cozinha, né? Ela já tem uma mesinha, geladeira, uma pia e um fogão. Deixa eu ver o que que a gente pode colocar mais. Bom, uma mesa já tem, eu acho que a gente pode acrescentar, né? Mas cadeira que não tem, né? Deixa eu ver, fogão já tem, ó, a gente pode também colocar esse micro-ondas que não tem. Deixa eu ver, gente, ó, tem um armário, não, esse é um guarda-roupa. É, gente, eu acho que dá pra gente acrescentar mesmo, um micro-ondas que não tem, então acho que eu vou até colocar aqui, gente. Eu vou comprando e aí depois eu vou, ó, tem gente mandando mensagem, mas enfim. Eu vou comprar então e depois... Depois eu vou organizar tudo no lugarzinho certinho, tá, gente? Só vou comprando primeiro. Então a gente comprou micro-ondas. Acho que era só isso que tava faltando, gente. O que é isso aqui? Eu não sei o que é isso, então não tem como eu comprar. É, gente. Acho que eu vou comprar só mais cadeirinha mesmo, né? Pra mais gente, porque não cabe, né? Se bem que essa cadeirinha aqui também tá bem bonitinha. Acho que eu também vou comprar uma dela. Pra ficar diferente. Bom, duas cadeiras. Acho que tá bom já. Deixa eu ver. Uma mesa. Se tem uma mesa um pouquinho maior. Eita. Grande, gente. Tá 1.000. Meu Deus. Muito cara. Eu achei. Acho que vou continuar com a minha de 150 mesmo. Bom. Se sobrar dinheiro, gente, para as outras coisas, eu compro uma mesa mais cara. Mas agora eu vou colocar no lugar, gente, essas coisas aqui que eu comprei com vocês. Gente, desculpa pela minha voz, tá? Eu acho que eu tô um pouco rouca. Eu vou colocar aqui no lugar, gente, e agora eu volto, tá bom? Ah, gente, eu esqueci de falar, mas, tipo, repara no antes e no depois, tá bom? Para vocês verem a diferença que vai ficar. Prontinho, gente. Olha, coloquei as coisas tudo no lugar. E ficou assim, sério, gostei muito. Depois, quando eu voltar ao normal, aí eu ando junto com vocês e vou mostrando melhor. Mas bom, gente, então a nossa cozinha tá ok. Se eu colocar mais alguma coisa aí, eu mostro. Gente, eu acho que eu vou comprar uma janela. Olha que legal que ficou essa janela. Vou colocar na cozinha. Pronto, comprei já. Agora deu. Vamos para o próximo cômodo. Eu acho que eu vou mexer, gente, no meu banheirinho. Que tá o mais fácil, inclusive. Então, vamos lá, né? Deixa eu ver o que que tá faltando, gente. Tá faltando uma pia. A gente pode colocar papel higiênico. Tem muita coisa cara, mas moderna, né? Então, vamos deixar isso para depois, gente. Primeiro eu vou decorar e organizar minha casinha com coisas baratas mesmo. Bom, gente. Então vamos lá, vou colocar uma toalha. Acho que eu vou colocar aqui perto do chuveiro, gente, que daí é só sair do chuveiro e pegar a toalha. Que mais? Ah, uma pia, né, gente? Também que tá faltando. Vou colocar aqui no cantinho. Vou comprar também. Deixa eu ver. Eu acho que é só. Ah, o papel higiênico, né, que eu tinha falado para vocês. Pera aí, gente, que eu tenho que virar aqui só para ver onde eu vou colocar. Eita. Tirando as coisas tudo do lugar. Papel higiênico.
Vou colocar bem aqui, gente. Depois eu organizo, igual que eu falei pra vocês. Gente, eu tô achando que isso aqui é um lixo. Não sei o que que é isso, vai. Eu acho que é um lixo, né? Se eu tiver me confundindo, gente, sério, desculpa. Que eu não sei o que que é isso. Mas enfim, vou comprar também, sem saber o que que é isso. Pronto, gente, eu acho que deu. Nosso banheiro já está completo. Então, agora eu vou organizar ele. Olha o jeito que ele tá agora e o depois que vai ficar, hein, gente? Tá uma bagunça. Banheiro finalizado, gente. Eu até coloquei uma musiquinha aí pra vocês verem eu organizando, né, no lugar. Então, gente, eu acho que agora a gente vai para a. Não, a gente vai pro meu quarto. Vamos lá então, gente, que eu acho que a sala é um pouquinho mais complicada. Bom, aqui no meu quarto já tem a cama, o guarda-roupa, um quadrinho e um tapete. Deixa eu ver o que mais a gente pode estar colocando. Eu acho que eu não vou trocar de cama, não, gente. O que que vocês acham? Pegar uma cama de R$ 1.000? Não sei, gente. Sério, não faço a mínima. Acho que eu vou colocar uma TV, gente. Uma TV no meu quarto, que é legal. Eu acho que eu vou colocar, gente, essa TV aqui, ó. Que tem, tipo, um hackerzinho, tá vendo? Que eu acho que fica melhor pro quarto. Então, vou colocar bem aqui na frente. Pronto, comprei. O que mais a gente pode comprar? Se bem que a gente pode comprar um computador também, né? Que ainda o dinheiro dá. Mas deixa eu pensar, o que mais que a gente pode colocar? A gente pode ver um puff também, não é? Acho que fica legal colocar um puff no meu quarto. Ai, gente, eu não sei, não faço a mínima ideia. Sério. Isso aqui são a parte de sofá, gente. Eu tenho esse pufinho aqui também, ó. Que eu ganhei numa caixa. Eu acho que ele fica melhor pra colocar na sala. É, gente, eu acho que ou eu coloco um puff. Ou uma mesa de computador, tá vendo? Também ficaria muito legal. É, já sei, gente. Vou comprar uma mesa de computador. Vou colocar ela em qualquer lugar, porque eu tenho que organizar depois. E vou comprar um puff para sentar. Vou colocar esse aqui, o mais baratinho também. Pronto, gente. Perfeito. Agora eu vou. Deixa eu ver aqui. Ah, peraí. Deixa eu ver se eu coloco, tipo, uma janelinha, gente. Janelinha de quarto, eu acho que é essa aqui, mais ou menos, né? Deixa eu ver. É, se bem que a gente pode pôr uma janela também, gente. Acho que eu vou comprar uma janela. Vou colocar ela aqui no chão. É até eu me decidir. Mas, bom. Que é isso, gente? Lareira? Não. Isso talvez é pra sala, né, gente? Formas básicas. Que é isso? Ah, são tipo uns. Não sei o que que é isso. Mas é, acho que é isso, gente, pro quarto. Então agora eu vou arrumar. Quero que me quero, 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 quero que me qu
gente, ó. Quarto também tá ok, sério, amei muito. E agora, para finalizar, a gente vamos para essa sala aqui que tá precisando de muita coisa, sério. Tô achando ela muito sem nada, gente, muito vazia. Bom, deixa eu pensar. De sofá, gente, vou colocar com certeza esse puff que eu ganhei. Acho que eu vou até colocar ele aqui mesmo, gente. Deixa eu ver o que mais. Eu acho que essa sala também tá precisando de uma TV. Acho que eu vou colocar essa TV aqui, gente. Só que aonde eu não sei. Vou colocar ela aqui nessa parede até eu me decidir. Deixa eu pensar, gente, o que mais? De puff eu já coloquei, né? Aquele ali grande. Acho que eu não vou colocar outro sofá, não. Se bem que esse aqui também tá muito legal, gente. Sério. Eu vou comprar esse outro aqui porque eu gostei muito dele. Ele é muito bonito também. É, deu de sofá. Bem que eu também posso colocar uma mesinha, né, gente? Na sala, vai. Comprei, gente. Não sei se eu vou usar, mas gostei. Tinha umas mesinhas mais diferentes. Mas já fui. Agora, se eu comprei mesa, tem que comprar o quê? Cadeira, né, gente? Se bem que essas cadeiras tá bem. Se eu comprar assim, né? Vai, gente, vou comprar uma cadeira de 150. Peraí, gente, deixa eu ver aqui nos puffs se tem. Não, chega de puff, é cadeira mesmo. É, vou comprar duas de sorvete, sim, a gente. Parece sorvete de casquinha. Pronto. Acho que deu por hoje. Gente, eu não sei o que que é isso aqui, ó. Meu Deus, olha o tamanho disso. Que legal, gente. É um sofá que já vem com mesinha. Não sabia. Mas deixa pra próxima redecoração que eu fizer. Deixa eu ver aqui se a gente. Ó, a gente pode pôr armário, gente, na nossa sala. Vou comprar esse aqui também. Deixa eu ver. É, eu acho que é só esse mesmo que eu vou comprar. Se precisar de outro, eu compro esse aqui. Esse aqui também tá bem bonitinho, ó. Ó, vamos aqui no itens de decoração. Ó, a gente tem mais um quadro aqui guardado. Vou até colocar ele aqui, gente, porque eu também já quero colocar ele na parede. Deixa eu ver. Gente, gostei disso aqui. Comprar também. Gente, eu acho que deu, sério. Vou organizar tudo aqui, olha a bagunça. Gravo antes e o depois, e agora eu volto. De dentro da minha casa de decorar, depois é só mostrar pra vocês. Eu vi que também dá pra decorar, gente, assim, a parte de fora tem itens de jardim, olha que legal. Eu acho que eu vou colocar, gente, uma florzinha, vai, eu acho que vai ficar bem fofinho. É, ela só pode ficar aqui, gente, nesse quadrado. Então, eu vou comprar. Deixa eu ver, gente. Brinquedos. Comprar uma piscininha. Ah, gente, só pode uma coisa no quintal, agora que eu entendi, não sabia. Que pena, né, gente? Eu acho que ia ficar muito legal se coubesse um monte de coisa. Quero a minha caixa de correio do mesmo jeito. Que é isso, gente? Ah, de pintar a casa, eu não sabia. Mas, gente, eu acho que eu quero a minha casa desse jeito, sério. Bom,
Bom, para quem me conhece sabe que eu amo rosa, né? Então, eu acho que eu vou deixar a minha casinha, gente, toda rosa mesmo, por enquanto. Peraí, a portinha vai ser azul. Eu acho que eu não vou mexer na cor, gente. Se bem que essas cores da casa tá bem baratinha, né? Deixa eu ver, gente, se tem alguma que me agrada. Muito tempo aqui escolhendo, gente. Eu acho que eu vou comprar essas cores aí que eu gostei muito, sério. Então, já comprei, não tem mais volta, gente. Continuando aqui na parte de brinquedo, gente, eu acho que eu vou comprar uma piscina. Meu Deus, meu dinheiro acabou. Mas enfim, então, deixa de brinquedo pra lá, gente. Mas eu já gostei do jeito que já tá assim a minha casa. Gente, olha isso. Uau, o antes e o depois tá chocante, sério. Eu consegui colocar um monte de coisa diferente e ficou muito legal. Agora eu vou mostrar por dentro. Então, gente, bem-vindas à minha casa nova, né? Olha, gente, a sala, a visão geral dela quando a gente entra é assim. A nossa mesinha de pipoca que eu comprei. Temos uma TV. Deixa eu trocar de canal. De cachorro, gente. Coloquei até uma janelinha. Os quadrinhos na parede. Aqui, gente, é a nossa cozinha. Eu amei muito o resultado dela também. O meu quarto, gente, sério, amei tudo, acho que tudo combinou. E por fim, gente, o meu banheirinho, que eu também amei muito a decoração dele. Bom, gente, vou finalizar o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado, porque eu amei decorar minha casa com vocês. Então, deixa bastante like para mim trazer mais vídeos como esse. E até os próximos vídeos. Tchau!